Fala galerinha que curte e compartilha o Grupo Lente Digital de Comunicação. Terceiro jogo desta tarde da Primeira Liga de Futebol de Salão. Jogo este feminino entre Banfor e a equipe do União Bandeirantes. Para você que tá ligadinho, as duas equipes estão se abraçando, Josimar. Pergunta como? Como? Não conquistaram nenhum ponto ainda na competição. Eita. Esse é o jogo do Highlander, viu, meu filho? Só quem fica quem tiver a cabeça. Beleza? Eu tô vendo aqui que bateram o meu caderno, bateram a minha carteira. Cadê meu celular? Só não levaram minha caneta porque tá pendurado no pescoço. Aí a caneta é do Carlos, que a minha já levaram. Para você que se liga e curte o Grupo Lente Digital de Comunicação, para quem não conhece, Berg do Brasil, Josimar Alves nas imagens. Boa tarde, Josimar. Boa tarde. Todo mundo Berg. Servido, né? Boa tarde, Daniel. Todo mundo de barriga cheia. Não vai falar não, não falo não. Hã? Não falo não. Parece que ele já ia rimar já, entendeu? É, deixa quieto. Todo mundo comido, como tá dizendo aqui, como é que é? Todo mundo comido. Ô, Berg do Brasil, fala aí a escalação do União Bandeirantes. Eu não digitei tudo não, viu, Daniel? Que... Mas você tem a escalação do Banfor? Sim. Olha lá. Então, a do Banfor. Pode falar do Banfor, faça a do União Bandeirante. Pronto. A do Banfor vem com a número 1, Sara. 9, Leandra. 11, Liliane. 8, para Amélia. 14, Jaqueline. Já nos suplentes, a 13, Carol. 17, Daiane. 5, Jaqueline. 12, Mônica. E 7, Gabi, Daniel. Exatamente. O professor é o Carlos... Carlos Mota. Carlos e Mota. O auxiliar dele é o... Nenê Clay, Cássio Clay. Já pela equipe do União Bandeirantes, número 12, a Thay, a Kailane, a Ellen, a Mimi e a Lauane. Já no banco de reserva tem a Luciana, a Isa, a Iane, a Letícia, a Luana, a Duarte e a Lívia, que é a segunda goleira. A técnica é a Ariane Lima, para você que está ao vivo. Fala, professor. Estou checando aí, ó. Só checando a escalação. Ah, tá checando aqui a escalação. Pode fazer um pix também pra nós, viu? Sim, senhor. Esse é o professor Carlos Mota, que tava aqui querendo bater a carteira de alguém. Não sei de quem, quer dizer, querendo bater a escalação de alguém, hein, professor? A professora do União, você pode repetir, por favor? A professora do União, Ariane Lima. Ariane. O negócio aqui ficou meio estrogonofe do Brasil. Ô, ei! Ei, a foto, ó. Tô pedindo a foto ali da arbitragem. A foto da arbitragem. Berg do Brasil. A arbitragem fica por conta de Cláudio Soares e também Clemi Santos. Cláudio Soares, conhecido como Cacau. E o Clemi Santos, conhecido aí como Garotinho, tá bom? Lá na mesa é o Heraldo de Carvalho, tá bom? Tudo isso aqui na Primeira Liga de Futebol de Salão. É, estamos ao vivo diretamente do céu, no ginásio da UFC em Fortaleza, Ceará, Brasil. Desde já peço para você compartilhar e comentar sem moderação, hein? Nas imagens é com ele, Josimar Alves. E aí, Josimar, boa tarde. E aí, Berg do Brasil, boa tarde. Estamos aqui para mais uma transmissão. Enquanto isso, vamos curtindo, comentando, compartilhando. É, vamos curtir, vamos compartilhar e comentar sem moderação, hein? Aquela velha imagem ali de fotos, né? Dos responsáveis aí, dos árbitros deste jogo, dessa partida de hoje. Tá bom? O Daniel ali tá nos últimos ajustes agora do seu lado. É o quê? Tá tendo complô aí, ali contra mim ali, viu, Berg do Brasil? Tá tendo? Tá tendo complô ali contra nós ali, viu? É, né, Daniel? Vamos sair aqui. Vá compartilhando e comentando sem moderação. Grupo Lente Digital de Comunicação. A diferença, quem faz é você. Vai começar quem tá lá na bola. Pra tirar o tosse. De branco é a equipe do Banfor. União Bandeirante, certo? Joga de verde. Ok, União Bandeirante joga de verde e o Banfor de preto aí, aliás, de branco com preto, não é isso, Daniel? Exatamente, quem tava lá tirando tosse é a mamãe. Mamãe Amélia, em homenagem à minha mãe, o nome dela é Amélia, joga muito Amélia, viu? Show de bola. Vai começar, são mais 20 minutos pra você pela Primeira Liga de Futebol de Salão do Estado do Ceará. Administração, ele, Carlos Lima.
É, são 20-20 de pura emoção no futebol de salão. Sei não, hein? Sei não, hein? Olha, Berg do Brasil, interessante. Vão se cruzar. Vão o quê, Daniel? Vão se cruzar. E se cumprimentar. Aí vai passar uma pra quadra da outra. Porque... Ah, o negócio tá meio feio que falou aí, mas tudo beleza. A mandante é a equipe do União Bandeirante. É, ali lembrando, a capitã, é a Lauane, número 7, capitã aí do União Bandeirante. Exatamente. Outro... Já pelo lado do Banfó, ei, Daniel, a número 8, a Amélia. A live aqui, viu? Dei outro furtado aqui, a mãe ouviu aqui, viu? Olha aí, coisa o que boa. Tu falou. É, mas realmente tô homenageando a minha mãe mesmo, que o nome dela é Amélia e tem a jogadora Amélia aqui no grupo, né, do Banfor, que joga muito. Deu outro furtado, pra quem não sabe, é meu irmão. É mesmo, é? Nem parece, nem, né? Nem parece. É aquele negócio do Feofó e a Caatinga, né? É a mesma coisa. Quem é o Feofó? Quem é a Caatinga? Quem é a Caatinga? Começando! Primeira Liga, terceiro jogo e último deste domingo. Saída pela equipe do União Bandeirantes, que já está trabalhando, já perde a posse de bola. Olha a Liliane. Puxou para dentro, para a direita, deu o primeiro bote na mão da goleira Thay. Fazendo aí o primeiro movimento, trabalhando aí a goleira Thay da equipe do União Bandeirantes, que é de Maracanaú. Trabalhando, tocando, girando a bola. A equipe do União Bandeirante. A Ellen acaba de receber. Fazendo a transição, jogando. As meninas estão com o cabelo solto. Tá ruim de observar o número na camisa das meninas. Mas aí o número 2 é a Lauane. A número 7 é a Kailane, essa que tá com a bola. Número 11 agora é a Ellen. Só fazendo a movimentação. Botou pra frente pela Lauane. A bola no corredor em velocidade. É a reposição para a goleira Sara da equipe do Banfor. Primeiros minutinhos de jogo, Berg do Brasil. Sei que você quer pescar. Aqui não tem a 2, não. Aí tem a Lauane, né? Lauane. Ah, tá. Pensei que era 7 aqui. É a Lauane, camisa número 2. Só lembrando, Berg do Brasil, que as duas equipes não têm nenhuma vitória no cartel. Entendeu? Na competição. Estão se abraçando aí se terminar empate. Certo? Sai a goleira Sara, fazendo aí a primeira defesa no chute da Ellen. Primeira tentativa aí da equipe do União Bandeirante. A galera fala União Bandeirantes. É União Bandeirante. Tentou passar a Mimi. Segurou a bola. Chega a marcação da Liliane. A bola vai para fora. É arremesso lateral para a equipe do Banfor, que joga de branco com preto. Predominando aí o branco nos meões e na camisa. Eu vim falando, Daniel, que segue o jogo. Segue aí a equipe do Banfor tentando o contra-ataque com a Amélia. A bola passou na repimboca, na parafuseta. Não chega a Liliane, a bola vai ficando com a Thay, a goleira, que já bota a bola em movimento. Fala, Berg. Eu vinha falando que eu tinha trocado as bolas aí com a número 7, a Kailane, que é capitã, número 7 do União. Trocando aí a bola aí com a número 2, a Lauane. Mas a capitã é a número 7, Kailane. Exatamente. Professora e a técnica Ariane Lima orientando o seu time. Ela e o esposo dela são a base fundamental do time aí. Mas ele está num torneio, não pôde comparecer e ela assume hoje a responsabilidade de tentar levar o time à vitória, viu, Berg do Brasil? A arbitragem, que nem eu já falei, é o árbitro número 1 é Cláudio Soares, o número 2 é o Clemi Santos e na mesa aí o Heraldo de Carvalho. 20 minutos para você de muita correria e muita gritaria no futebol feminino, porque qualidade aqui também tem. Grupo Lente Digital de Comunicação, a diferença no futebol de salão, quem faz? É você, na primeira liga de futebol de salão, hein? Ao vivo diretamente aqui do ginásio da UFC, conhecido como Céu. Olha, chegando, a Amélia tira ali o passe açucarado da Mimi. Ia buscando a Ellen, que entrando por trás ali da marcação, chegando de frente com a goleira Sala. É escanteio, Mimi na cobrança, a bola subiu. Sobe também o sistema defensivo, sai tentando sair em velocidade a Liliane, parou. Fez o arremesso, tentou fazer a canetada, não conseguiu. O professor disse que a bola saiu. É apenas arremesso lateral para a equipe do Banfor. Liliane já arremessando. Jaqueline domina pela equipe do Banfor. Ela quer veloz. Buscando a Leandra. Leandra, mulher goleadora da equipe do Banfor. Passou por dentro, fez a intervenção lá do outro lado. Olha o toque já refinado. A Thay faz a sua defesa no chute da Jaqueline. Chegando aí a equipe do União Bandeirante, viu, Berg do Brasil? A goleira Thay, né? Thay, né?
Thay. Thay, a goleira Thay aí, ela... Thay é aquele refrigerante. A Thay, não é isso? Exatamente. A Thay aí, ela fez uma defesa aí, meio que, tipo, ela espalmou pra frente, isso não se faz, né? Pode levar perigo aí de gol, Daniel. Exatamente. Olha a proteção do União Bandeirante com a Kailane. Chega na marcação, a Leandro, o professor, marca a falta. É todo mundo com sono agora na hora da digestão aí, todo mundo querendo fechar os olhos. Na cobrança, a Kailane. Movimentação da equipe do time do Bandeirante. Já fica com a Mimi de frente, driblou a Sara, a bola vai passando. Olha a Amélia, o chute foi pra fora. No chute da Ellen, desperdiçou aí o União Bandeirante, a primeira oportunidade de Goldberg do Brasil. É, desperdiçou mesmo, Daniel. Perdeu ali de frente com o crime, Daniel. De frente com o crime ali, a Ellen, camiseta de número 11. Deixou de fazer, né? Deixou de fazer não, perdeu. Exatamente. Olha a Leandra, levando pra cima da marcação, ela que bate muito bem. Segurou a bola, chega a marcação, chega ali no pé de ferro. A Mimi bota a bola pra frente, faz aquela vibração, o professor já chama a atenção. Mais um pra estatística aí, Berg do Brasil. Mais um. Jogo parado. Cadastro sendo amarrado, fala Berg. É, o interessante que eu acho, tanto no futebol de salão como no futset, a galera, quando tira uma bola, quando tá atrás, que tira, faz aquela comemoração, Daniel. Não pode. É provocando, né, o adversário. É, não pode. A arbitragem inteligente, uma arbitragem boa, tem que coibir, cortar aí o mal pela raiz, porque isso aí é um incentivo praticamente a violência dos dois times, né? Com certeza, Daniel. Trabalhando a equipe do União Bandeirante, com ela, a Lauane. Pede movimentação, passou nas costas, a Ellen sozinha de frente pra Sara, passou no movimento, olha a bola entrando. Toquezinho sutil, tirou a Sara de tempo, o Berg do Brasil, marcando aí o primeiro gol, saindo na frente. Eu tive aí dúvidas com relação ao gol, viu, Daniel? Se foi quem chutou, quem desviou, enfim, tô eu com a dúvida aí, quem... Já sabendo na mesa, né? Com certeza, Daniel Furtado. Eu acho que ela não chegou a tocar na bola não, viu? Olha aí. Deu pra camisa 2. Foi porque a Lauane, ela chutou de longe e a Ellen, ela... Tava no trajeto da bola. Mas ela não tocou na bola. Fez, entendeu? O corta-luz. Perfeitamente, é. Daniel Furtado. Então, retificado aqui na mesa. Gol da Lauane, camiseta número 2. Explicadíssimo aqui pela mesa. Continua, segue aí a pressão. A goleira Sara não gostou muito do corta-luz. Sofreu um corta-luz. É isso aí, é uma covardia pro goleiro sofrer um corta-luz. E o Berg do Brasil. É, com certeza. Tira ali aquela... Aquela atenção do goleiro, né? É o suficiente para tirar a atenção do goleiro e desestabilizar e levar o gol, né, Daniel? Exatamente, mas uma coisa eu vou lhe dizer, as duas equipes jogam muito, tem qualidade técnica, tem a Amélia aí, que é uma excelente defensora, e tem também a Leandra, que se demorar, a Leandra chuta, e o chute da Leandra é forte também, tem a Liliane, que bate muito bem na bola. É, tem muita água aí para passar debaixo da ponte, viu? 1-0, né, placar, tá começando agora, estamos ainda na primeira etapa, enfim. Enfim, a bola rola e por enquanto na frente, União Bandeirante em cima do Banfor. Lateral, recebe a goleira Thay, tem a oportunidade de trabalhar, arremessar a bola bateu na quadra. Tentou dominar a Mimi, a bola correu, saiu, a Amélia sentiu a contusão ali, o professor parou, mas acho que tá tudo bem com a Amélia. Foi só aí a contusão do pé. É, parece que não vai dar pra ela, viu? Ela tá sentindo dores. A capitã Amélia, da equipe do Banfor. Exatamente. Vai ser substituída e vai entrar a camiseta de número 4. Luciana, que não tem um aqui no meu... Desculpa, não é Luciana. Ela chegou agora com a camiseta número 4. Tem que conferir aí quem é a camiseta número 4, o Berg do Brasil. Perfeitamente, Daniel. Ela chegou agora. Vamos conferir quem é a camiseta número 4 aí da equipe do Banfor, que acabou de entrar. Professora também do União Bandeirante vai chegando lá, Abraão. O que foi que houve ali? Até a professora se retirou do banco de reserva, foi buscar ali alguma coisa. Na arquibancada.
Goleira Thay, da equipe do União Bandeirante, faz a reposição. Vai lá o Anne, autora do gol. Perdeu a posse de bola, Liliane chutou em cima da marcação, escanteio. Quem é Berg do Brasil? Número 4, Rafaela, entrou no lugar da Amélia, capitã. Portanto, Rafaela entrando aí no lugar. Escanteio, subiu bem a goleira Thay. É a Liliane, recebe o bote, ainda continua. Ela que marca muito bem, tem pressão. Sai a Mimi, bota a bola mais atrás, trabalhando com a Kailane pela equipe do União Bandeirante. Já fez o rodízio, correu aí. Iane, se eu não me engano é Iane aqui, ó. A escrita da equipe do União Bandeirantes. Lateral cobrado para a goleira Sara. Rafaela domina pela equipe do Banfort. Chega a marcação da Mimi. A bola sempre passa, sobrou com ela, com a Kailane, que é forte. Mas a bola escorregou do seu domínio, cedendo o lateral. Olha aí, quem chegou de proa! Foi a Liliane! Perdeu o lance, a goleira Thay saiu providencialmente, ele evitando o empate, Berg do Brasil. Ela se antecipou uma jogada, certamente se antecipou e se lande bem, né, Daniel? Exatamente. Bandeirante saindo com a Iane. Bola pra frente, sobe de cabeça, sobe muito bem a Rafaela. Bota a bola pra fora, é lateral para a equipe do União Bandeirante. Mimi na bola. Recebeu o Kailane, dominou no peito. Mimi tentou fazer a transição bonita, ainda sobra com a Mimi. Ela joga muito, a Mimi. Iane, Mimi. Sobra bonito com a Rafaela, que acabou de entrar pela equipe do Banfort. Liliane recebe. Equipe do Banfort jogando de branco. Chutou em cima da marcação da Kailane. Tocou mais na frente. Vai em velocidade, olha o chute, bloqueado ali no chute da Jaqueline. É mais um lateral para a equipe do Banfort, que está querendo chegar, Berg do Brasil. A Jaqueline levou na linha de fundo pelo lado direito, acreditando até o final na jogada, Daniel. Está aí ela. Exatamente, bola sobrada com a Lawane. Bola saiu, espirrou, bateu na marcação, a reposição de bola para a goleira Thay. Da equipe do União Bandeirante, por enquanto o resultado favorecendo a União Bandeirante, 1-0, gol da Lawane. Bola em profundidade, olha ela recebendo de novo. Olha lá o Anne, é muito forte. Foi na bola, mas ficou ali no chão. A Sara tocou na bola, mas a sobra ali no combate pegou também a Lawane. Sobrando ali no seu torniquete. Torno o quê? Torniquete. Ah, tá. É alguma sobremesa depois do almoço? É isso aí, esse nome? Eu vou aqui para a voz da experiência, 100 anos de arbitragem. Professor Heraldo, explique aí para o seu jovem o que é torniquete. Torniquete é um mecanismo usado para neutralizar determinado vazamento. Ou seja, por exemplo, se for sanguíneo, você usa o torniquete e ele estagna o sangue até o socorro mais próximo. Eita, certo. E ela ali usou, ele explicou super bem. Xê. Entendeu? Com a toalha, com tecido, só estudar, mas não tá perguntando. Ai, por isso que acertaram o torniquete, que ela tá usando a meão e a proteção. Torniquete, eita, Brasil. Muito bem. Pegaram ali o torniquete, tornozelo, que é o torniquete o que eu chamo. O narrador não estuda, né? Meu filho, você é técnico de enfermagem? Fiz curso de primeiros socorros. Quer dizer que você tá, se alguém passar mal aqui, respiração boca a boca é com você mesmo? Boca a boca não, existe outro equipamento que você não precisa utilizar o mecanismo antigo boca a boca. Você tem um equipamento que você coloca na vítima para que você não possa encostar lábio com lábio. Aí, como aí, é o nome? Aí tem que procurar o nome do equipamento. Olha a batida pro gol, defende a goleira Thay! Defesa da goleira Thay! Eu tava pegando a explicação ali que o nosso árbitro também é profissional nos primeiros socorros, explicando aí o que é torniquete. Hoje em dia não precisa fazer boca a boca presencial, Berg do Brasil. Existe um aparelhozinho que é parecido com a chupeta. Como é que é? Agora contaminação foi... em bactéria. Agora embolou foi tudo, Daniel. não é? Ó, existe um aparelhozinho que bota pra poder não ter o contato, né, com a saliva. Ah, é? É. Isso é online, Daniel? Isso é online, né? É, rapaz, daqui um dia eu vou inventar online. Olha a equipe se reestruturando, a Leandra, chega o bote lá da Mimi, bota a bola pra fora, é mais um lateral. Defesaço, viu, Berg do Brasil? Defesaço. Na sua concepção aí de vista ali, a Mimi evitou ali que seria o impacto da equipe do Banfort. Com certeza, providencial bola, ali bola, e no limite. Bola, bola, bola. Bola? Rapaz, foi meio que jogar um coco agora, viu, Daniel? Essa bolinha pesa, viu? Pesa. A bola só procura quem não é jogador.
É ou não é, Glossneide? Pior que é, viu? Bola no ar, subiu a goleirona Thay, tira mais uma, a bola vai chegando, domínio da Jaqueline pela equipe do Banfó. A Liliane passa para a Jaqueline de frente, olha o gol! Gol! Do Banfó! Jaqueline guardou, a goleira foi segura, mas a bola pegou na trave e entrou, Berg do Brasil. Um gol chorado, Daniel Furtado, ali da Jaqueline. Ela estava na meia esquerda, chutou de cruzado com a direita, não deu para a goleirona, tá aí, defender. Um gol chorado, sacudindo, balançando, estremecendo, o placar mudou, agora tá lá, um para cada lado. Um a um, por enquanto estão se abraçando. Olha a Mimi, tentou fazer a tomada de bola, proteção, protege também a Rafaela, junto com ela a Jaqueline que fez o gol. Vem de novo a Mimi, se deixar ela passar, ela passa e marca, só fez a proteção a Liliane, a bola sai, é mais um lateral para a equipe do Banfó. Para você que se liga e curte, vai comentando e compartilhando. Esse é o Grupo Lente Digital de Comunicação. A diferença quem faz é você. Primeira Liga de Futebol de Salão. É, estamos ao vivo diretamente do ginásio da UFC em Fortaleza, Ceará, Brasil. Vá comentando, vá compartilhando. Lateral para a equipe do Banfó, quem está na bola. Deixa eu filmar aqui, não dá para me ver. De longe, mas eu acho que é a Daiane que entrou. Camiseta 17. Exatamente, daí ele faz o arremesso para ela, Leandra bate muito forte, olha ali o golaço! Gol do Banfó! Camiseta número 9, Leandra puxou da esquerda, meteu para a direita, para dentro, botando do lado direito, da goleira Thay marcando o segundo. Que golaço, Berg do Brasil! Que golaço, Daniel, ela puxou da direita para a esquerda, não dando chance aí para a goleirona Thay defender, sacudindo, balançando, estremecendo, e o placar mudou, agora tá lá, 2 para o Banfó. 1 para a União Bandeirantes, Daniel. Eu disse para você que o time da equipe do Banfó, o feminino, ele é um perigo, principalmente tendo aí a Leandra que não desperdiça. Botou para ela, ela abre e chuta no gol. Pedido de tempo aí para a equipe do União Bandeirantes, Berg do Brasil. É, a Leandra não tem tempo, não tem tempo ruim para ela não, né, Daniel? Ela acredita em todas as bolas, em todas as divididas. É, o Daniel vai tentar copiar o áudio aqui, eu do lado do Banfó e ele do lado do União, hein? Dá certo não, mano. Tá? Mostrar aqui para o público como é que trabalha aí a tá muito longe, comissão tá muito técnica. Longe. Pessoal, vamos prestar atenção. Vai a gente um vai cada sair vez. Agora no 3-1. A gente tá saindo no 2-2. A gente vai começar a sair no 3-1. Como é o nome da menina aí, hein? Bem aberto. Mesmo assim, a gente vai jogar 3-1. O que é que vai acontecer? Ela vai marcar duas Leandra. Aqui e duas aqui. Essa vai fazer a ultrapassagem, essa vai e essa vai centralizar. Beleza? Uma bola, Thay, é uma dessas duas aqui. Bola no pivô, rola para trás, o fixo. O que? Sim, quica aqui no chão antes. Não, a quadra é grande. Quica antes, aproxima. Joga no chão a bola. Foi. No chão. Aí, ó. Domina aqui, joga no pivô, pivô no ala, o ala pro gol. Exatamente. O ala aqui, ó, eles vão fazer um X. Vocês vão fazer um X. Ela vai lançar para onde vocês duas. Bola sempre no pivô. Pivô rolou, chegou de trás para chutar. Beleza? Pergunta se eu entendi. Se eu não entendi, eu não vou entregar o ouro, né? Mas tá aí para quem ouviu e entende do bom futebol de salão, a explicação do professor, pedindo aí para abrir as jogadas da equipe do União Bandeirante, que tá jogando muito centralizado. Ele tá pedindo mais uma jogada ofensiva, abrindo sempre o Berg do Brasil. É, ele tem que abrir mesmo, tem que abrir mão de alguma estratégia, tem que ir para cima, né, buscar o empate e tentar a virada, né? Ele tem que tentar, é tudo ou nada, apesar que ainda estamos ainda no primeiro tempo, primeira etapa, ainda tem muita água para passar debaixo da ponte, Daniel. Exatamente, Berg do Brasil, mas o professor ele foi enfático quando ele pediu para abrir sempre a jogada. Buscando sempre, não é uma espécie de triangulação, mas é uma jogada mais rápida, onde pega desprevenida a equipe do Banfó, que ele notou que a equipe do Banfó está subindo muito rápido. Olha, já recebe a equipe do Banfó, a Leandra já faz o giro, a Thay confere, a bola sai. Ia enfatizar alguma coisa aí, Berg? Ah,
Eu percebo que a União Bandeirante ali no seu campo, na sua quadra defensiva, tem ali uma avenida do lado esquerdo, viu, Daniel? Exatamente. Eu acho que o Banfol tá tendo essa visão e está explorando mais esse lado, viu, Daniel? O lado esquerdo. Exatamente. O professor Carlos Mota, ele é muito inteligente nesse sentido. Aí vai aí a Mili, camiseta número 10, tentando levar para cima. Chega a Leandra, já faz o bote, a bola sobra com a Rafaela que entrou. É isso mesmo, a Rafaela que entrou. Vai levando a Liliane, já perde a posse de bola. Mili, ela é rápida, deu de primeira. A goleira Sara conferiu, a bola passou. É reposição para a equipe do União Bandeirante. A bola, a Liliane buscou precisamente a Leandra, que já dominou em dois tempos. Chegou no bate-rebate, olha o gol! Gol da Jaqueline! Uma bola mamão com açúcar na diagonal, a Leandra colocou e ela só fez rolar do lado direito da goleira da equipe do União Bandeirante Back do Brasil. Sacudindo, balançando, estremecendo, né? Agora tá 3 para o União, aliás, o Banfó. 1 para o União Bandeirante. A Leandra fez ali o pivô, né, Daniel? Segurou a bola, saltou para a Jaqueline meter aí a sapatilha na bola e correr para o braço, né, Daniel? Exatamente, Berg do Brasil. Muito bem observada aí a sua concepção técnica. Realmente que a Leandra, ela segurou, fez o pivô e esperou lá a Jaqueline passar para poder receber a bola. Pegou de frente com um massacre. Com um massacre ali para a goleira Thay, que levou o terceiro gol. 3-1 para a equipe do Banfó. Primeiro tempo de partida, vou conferir aqui o meu conteu. 10 minutos e 24 segundos, Berg do Brasil, de bola rolando para você aqui diretamente do ginásio da UFC, quadra do céu, subiu, chegou o União Bandeirante, chega perigosamente com a Luana, tentou ali fazer um bote. Ficou apenas com o escanteio. A equipe do União Bandeirante, a própria Luana, vai cobrar. Daniel, a metade já da primeira etapa e já 4 gols, né, Daniel? E olha aí! Perdeu de pro, perdeu não! Gol! Do União Bandeirante! A Mimi botou pro gol, cabeceou errado, sobrou justamente nos pés dela. A Luana, que fez aí o segundo e o primeiro dela no jogo, Berg do Brasil. É o primeiro dela no jogo, o segundo do União Bandeirantes. A Mimi tentou ali o seu golzinho, mas não passando aí pela Luana, né? Que ela tava atenta no jogo, tava ligadona, balançou as redes e o placar mudou. De novo de frente, a Luana passou pra Mimi, vai tentar o bote, recebe a Luana sozinha. Gol! Do União Bandeirante! É o segundo da Luana, o terceiro do União. Que jogada trabalhada, Berg do Brasil! Que jogada trabalhada e 2 gols aí, relâmpagos, né, Daniel Furtado? Em menos de 20 segundos, 2 gols aí. Deu nem pra comentar. Não deu, Daniel. Sacudindo, balançando, estremecendo. Empatou aí, Daniel. 3 para o Banfó, 3 para a União Bandeirantes. Destacando aí a Luana, camiseta de número 15, Daniel. A Luana e a Mimi, camiseta número 10, jogada trabalhada agora no último gol pela Mimi. Muito bem pensada, se fosse outra fominha, tinha invadido a área, tinha chutado em cima da Sara. Mas bem trabalhando, trabalhou com a Luana e a Luana marcou sozinha em um golaço. Segue aí, recebe a Jaqueline. Tenta fazer a jogada, já perde a posse de bola, recebeu a Luana. Passa em velocidade, quem recebe do lado de cá, Mimi vai alcançar, não alcançou. A bola já saiu, voltando lá pro jogo a Ellen também, que dá uma velocidade no corredor. Olha, Daniel, 12 minutos de bola rolando, primeiro tempo, primeira etapa. 6 gols, Daniel, olha só, 6 gols em 12 minutos. Lá vai de novo, a Luana, tem a Mimi próximo dela, tenta passar a Luana, volta mais atrás. Quem recebe? Recebendo a Yana, olha o chute, a Sara observou, tirou com a vista. É... A número 3, a Iane, ela puxou da direita para a esquerda, bateu ali um canudaço, a goleira não estava atento, não deu em nada, né, Daniel? Exatamente, ó, a Leandra chamando a marcação, Leandra que parece com a jogadora de futsal também, jogadora de vôlei, que é a Cássia. Daniel, a impressão minha, o Banfó sentiu o terceiro gol aí da equipe do União? É, a marcação da Ellen chegou ali mais forte em cima da Leandra, sentiu ali o joelho. A Leandra, repita sua pergunta. Adiantou a marcação, não foi, Daniel, nesse adiantou. Caso?
Neste caso, as meninas fizeram justamente o que o professor pediu, avançar. Abriu o jogo e foi o que fizeram. Nas triangulações que fizeram aqui, elas abriram o jogo. Onde saiu as duas oportunidades de empatar o jogo do Brasil. Às vezes, né, Daniel, quem tá fora tem mais visão do que quem tá dentro da quadra, né? E para isso que tem um professor, para passar as instruções para as atletas, né? Exatamente, por isso que existe aí a questão da comissão técnica. Tem lá um atleta lá do Banfort no chão. A Leandra. Leandra, né? Tá sentindo ali a perna esquerda. Tá sentindo, parece que... Vamos ver se vai dar para ela, tá voltando? Já tem a Amélia que tá no banco ali, não volta mais, né, Amélia? Ela tem ali uma proteção. Não volta mais, ele tá sinalizando pra gente que não volta mais. Ela tem uma proteção ali na perna esquerda. Aqui, aproveitar que tá parado. Amélia lesionou aí o tornozelo? Foi, eu já tava com um pouco de dor. Aí na hora da virada ali, não aguentei mais jogar. Mas tu acha que volta pro segundo tempo? Segundo tempo, se Deus quiser, eu vou voltar com tudo. Recuperações, você é uma guerreira, viu? Obrigada. Já eu tô de volta. Se Deus quiser, a Leandra saiu aí também do jogo. Já entrou a número 7 pela equipe do Banfort, a Gabi. Bola na área, o professor disse que perdeu, o que foi que houve? Reversão. Reversão não, é reposição de bola para a goleira. Quando tem uma batida errada de escanteio, reposição para a goleira Sara, da equipe do Banfort. Saiu aí as duas jogadoras principais da equipe do Banfort, que é um perigo, viu? A Leandra e a Amélia que saiu, que a Amélia joga muito bem de fixo. Aí vem a equipe do Banfort, defesa da Thay, que segurou a bola rasteira no chute perigoso da Liliane, viu, Barco do Brasil? É, Daniel, agora o professor Carlos aí do Banfort tem que se virar, trabalhar com as peças que tem, né, Daniel? A Leandra sentiu e também a Amélia, não é isso? Exatamente. A Amélia sentiu. Duas jogadoras a menos aí no banco, Daniel. Exatamente, mas dá uma altura do jogo, a dimensão do jogo que está sendo aqui no primeiro tempo, porque a equipe do União Bandeirante sai na frente, leva a virada e de uma hora para outra o professor muda a questão tática do jogo e busca um empate. E com duas jogadoras a menos no banco, né, Daniel? Exatamente, olha aí, vem a equipe do União Bandeirante, ela de novo, a Luana sozinha de frente com a Sara, gol do União Bandeirante! É o quarto do União, o terceiro da Luana numa jogada rápida, Berg do Brasil. Uma jogada rápida pela direita, Daniel Furtado foi ali com um flash, aproveitando ali, chutando na saída da goleira Sara. Escuta ali, sacudindo, balançando, estremecendo, Daniel. Agora vira, Daniel. Agora eu vou dar igual a mulher de vila, vou fuxicar aqui e saber o que o professor vai orientar. A mulher de quem, ele disse? É raro na saída de bola, é raro nos passes e tomamos contra-ataque raro. Ou seja, a jogadora está debaixo da nossa trave, deixa a menina dominar a bola e bater fácil. Foi o gol que ela já começa a partir daí. A segunda, uma bola infiltrada no meio. Ninguém deixa passar, não pode passar essa bola no meio. E terceiro, essa outra bola aqui agora, entendeu? Então, vamos trabalhar a bola com mais eficácia, tá? Passe preciso, estuda, chama a marcação, alguém abre pra receber, não estão abrindo, estão escondidos atrás do adversário. Quando abrir, fica melhor. A zagueira ficou sozinha, elas entraram em três. Ela tocou, não tem como. Aí, Berg do Brasil, professor Carlos Motas, pedindo mais precisão na questão dos passes, na velocidade. O professor observou aí que foi três tomadas de jogo, passes errados, não teve precisão e passou. É, portanto aí, Daniel captando os áudios, né, do professor Carlos, da equipe do Banfort, que vai dar início ao jogo, Daniel. É iniciando o jogo, opa, professor, parou, mandou voltar, a bola é pra frente, viu, Berg do Brasil? Isso, retoma aí o reposicionamento, batendo de novo. A posse de bola sempre ficando com a equipe do União Bandeirante, que vai marcando pressão. Ali a artilheira do jogo por enquanto, a Luana. Mandando no jogo. Ellen. Mais na frente tenta fazer a ligação com a Iane. Eu acho que é Iane aqui a pronúncia, né? A União Bandeirante adiantou as suas linhas, viu, Daniel? Exatamente. Tanto na saída de bola agora tá difícil do Banfort, como se defender ali atrás. Adiantou as suas linhas, complicando aí para o Banfort. Exatamente. Levando a virada, o Banfort que saiu perdendo, virou e levou uma virada agora espetacular. O professor Carlos olhou, observou muito bem aí a questão do primeiro passe, né? É, com certeza. Lateral cobrado pela Daiane. Não tem sucesso no lateral, a bola vai ficando com a grandalhona Ellen.
na equipe do União Bandeirantes. Ela de novo, fazendo domínio. Olha a Luana, dominando no meio, puxando sempre para voltar para Ellen. Tentando fazer a transição, não se entende ali a Rafaela. E a bola sai. Fala, Berg. O Cláudio Soares ali deu um pique agora, viu? Veio lá de uma quadra para outra ali, em um foguete, igual um foguete, viu, professor? O professor Cacau, né? Professor Cacau. Olha a Luana puxando para dentro, trabalhando na perna esquerda. Ela vai meter de primeira, pegou na bandeja sozinho. Sai a Sara. Sai precisamente a Sara em cima da Isa. Evitando aí o que seria mais um golzinho para a equipe do União Bandeirantes. Ia dando certo ali, né? No chute ali da Luana. Tá tentando aí ter o seu quarto gol. Ia dando certo ali e resvalando ali. Segue o jogo. Exatamente. Gabi, chega Daniel. A marcação da Yane. Já toma. Gabi tomou. Toma de novo a Luana pela equipe do União Bandeirantes. Vem a Gabi, faz esforço, a bola fica em cima da marcação da Carol. Ei, Daniel. Opa. Dalila Furtado, show, tô ligado. Tá ligado, Dalila Furtado, ligado. Manda um alô aí pra Positiva Contabilidade. Um abraço, Dalila Furtado, da Positiva Contabilidade, se você quiser dar um up na sua empresa, seja ela microempreendedor, Simples Nacional, pode contactar a Positiva Contabilidade. É isso aí, Berg do Brasil. Dalila Furtado, faz o Pix, hein? Quer falar o WhatsApp? WhatsApp da Positiva Contabilidade. Pronto, o WhatsApp para você falar diretamente com a Dalila Furtado da Positiva Contabilidade é o 996903228. Segue o jogo para você aqui na quadra do céu por enquanto. União Bandeirantes tem uma turma assistindo lá no Maranguape, viu? Uma turma assistindo no Maranguape. Manda aí, diz o nome da turma que a gente manda um alô para a turma. É uma turma, é um magote, né, Daniel? Magote. Olha, eu vou... Tem uma turma aí, é? Balança a cabeça, Daniel. Balançar a cabeça para a turma aí no Maranguape, assistindo. Olha a equipe do Banfó, chute prensado. Na Jaqueline, oi? Lá no Maranguape é só o que tem. Bola na área, sai a goleira Thais. Sobrou para Gabi, que faz o domínio, puxando para a esquerda. A marcação da Luana chega cerrado. Ela só faz a proteção, a bola sai. Reposição para a goleira Thais da equipe do União Bandeirante, que vem jogando fino do futebol de salão, hein, Berg? É, fez aí uma virada aí histórica, né? Em cima do Banfort. Placa 4 para a equipe do União Bandeirantes. E 3 para o Banfort, que tem ainda muito jogo, viu, Daniel? Chegamos se aproximando do final do primeiro tempo, primeira etapa. É, até o momento, 7 gols, Daniel. 7 gols. Isso só em uma partida. Primeiro tempo. Assinalou aí o professor. Um minuto para terminar o primeiro tempo. Segue aí a equipe do Banfort. Adiantou. Tira a Ellen. Bota a bola para fora. A marcação que vem ali da Rafaela, que queria entrar com bola e tudo dentro do gol. É mais um lateral para a equipe do Banfort, que fica lá, joga a bola para cá. E a equipe do União Bandeirante que vai adorando esse jogo, hein, Berg do Brasil? Ei, Daniel. A equipe do União Bandeirante, pois não? Não, só o Carlos aqui, Lima, deve estar em casa já, né? Ele mandou já deve estar em casa. Turma boa. Boa de quê, Carlos? Boa de quê? Boa de quê? Carlos, uma hora dessa, tá deitado na sua rede. Na hora dessa, deve ter tomado uma Coca-Colazinha bem gelada, viu, Daniel? Uma? Duas, três, um bocado. Segue o jogo, Rafaela tenta fazer o toque, tenta tocar muito bem. Já Daiane ainda não faz domínio. Chega a marcação, toma a Gabi pela equipe do Banfort. Gabi dormiu no lance, a Rafaela tentou dominar no chute, não conseguiu, a bola saiu. Não tá se acertando aí a equipe do Banfort. É, a Gabi bateu a carteira ali da Ellen ali, viu? Ela nem percebeu, já tinha perdido a bola, viu, a Ellen? Exatamente. Daniel. Acabou o primeiro tempo. A Dalila mandou o nome aqui do pessoal, viu? Dalila, Deilton, Amélia, Stephanie, Paola, Titio. A Paola tá ligada também, a Paola? Ó, Paola. Não acredito não, mano. Um beijo. Olha, um beijo pra Paola, né? Vou aqui quebrar o protocolo. Vem cá, titia. Vem cá, titia, vai, mandar um cheiro pra Paola. Ela tá assistindo. Um beijo pra Paola, tá bom? Ela terminou de almoçar agora, tá? É, a Glaucio Leite Furtado terminou de almoçar agora. Olha, Paola, o titio aqui, ó.
Mandando um beijão pra você, ó. Titio Daniel, ó. Titio Berg, Titio mandando Berg. Dois beijos, tá bom? Cheiro pra Paola, pra toda a família Furtado que tá aí no Maranguape. Será que tem? Alguém tem aí? Daniel balançando a cabeça. Berg do Brasil. Que jogaço é esse, Daniel? Jogo bom. Olha, olha ali, tu disse que ele tava na rede. Onde é que ele tá? Tá na rede, mas do lado de fora ali, ó. Daniel Furtado, jogo esse eletrizante. 7 gols. Exatamente. Eu vou querer que... A Luana? A Luana, número 15, né? Chama a Luana ali, número 15, pra gente conversar com ela. É, Luana da equipe número 15. Ela que entrou e fez a diferença. Luana! Fez a diferença aqui no jogo. Luana, Luana! É, Daniel Furtado. Esse pessoal tem medo de dar entrevista, Luana! Ela... Vou chamar a Luana! Luana! Ô, Luana, vem cá, Luana! E aí? Ei, Luana! Entrou aí! Torcida lá do outro lado. Tá pagando quanto aquela torcida ali pra ela estar gritando teu nome? Os fãs, hein? São os fãs. Os fãs, os fãs. Olha, coraçãozinho. Aí, Luana, você entrou aí no decorrer do jogo, no andamento. Você viu ali que a gente, no intervalo, pedindo tempo técnico, que eu cheguei lá pra expor para o público como era que o professor queria a jogada. E vocês atenderam a jogada perfeitamente. Chegaram aí fazer o vira-vira de novo no placar, que vocês saíram na frente e levaram a virada do Banfó. Viraram o placar, só você marcou no primeiro tempo 3 jogos. Meu irmão, eu queria ser doutrinado assim como essa atleta Luana foi. Observou nitidamente que tinha que abrir como o professor abriu e abriu a jogada juntamente com a número 10, que é a Ellen. Vocês duas. Paquetá. A Ellen Paquetá, né? Estão jogando muito. Vamos vocês jogueira, duas no jogo, viu? É, a gente tá vindo de muitas derrotas, não só nesse campeonato, né? Então era uma obrigação nossa, nosso professor. Vem se dedicando muito com a gente nos treinos. Ela tá afastando bem. Eu tenho vergonha, mas é isso. É, nós tínhamos uma obrigação de ganhar esse jogo. E é isso. Posso fazer uma pergunta? É um grande time, né? Oi. Você tem mais gol da Luana no segundo tempo? É, vamos tentar, né, fazer os gols, fazer o que a gente treina pra tentar sair com a vitória. Tu sabe aí que tem a votação da galera no craque do jogo, né? Pede aí pra galera votar em ti que tu fez 3. Cuida, eu vou fazer mais um. Pronto. E deixa aí a rede social. Deixa aí a rede social. É, _ Luana Vitória. Já segue aí, @ Grupo Leite Digital e Primeira Liga? Já sigo, sim. O que é que você acha aí dos mal acabados aí na narração? Olha... É demais, né? Ei, aquele ali parece com um ator de Hollywood. Qual é? Se tu adivinhar, tu vai fazer mais 2 gols. Renato Alves Esquilo, como é o nome dele? João Trano Volta? Acho que é esse daí mesmo. Duro de matar? Não sei, não, acho que eu não sei nem qual é esse. É motorista de ônibus, ele, ó. Motorista de caçamba. Valeu, Luana. Valeu, boa sorte, hein? É a figuraça aí, a simpatia aí, a Luana. É. Vamos tentar falar aí com a goleira. A Sara, não? A Sara, não? Chamar aqui a Leandra. Leandra. A Leandra, atleta da equipe do Banfó, chega aí, Leandra. Parabenizar você, abriu o placar aí, proporcionando uma virada em cima da equipe do União Bandeirante, mas não conseguiram segurar a ofensividade. Eles foram mais rápidos, jogando no defeito de marcação de vocês. Você se lesionou ali na partida e o time sentiu a sua saída e sentiu também a saída da Amélia. A gente faltou, senti muita falta de nós duas na partida. Mas estamos aí, né? Para voltar o segundo tempo pra cima. Vai voltar pro jogo? Vou. É isso aí, eu pensei que ela não fosse voltar mais, mas ela tá só... Com a mão no joelho, né? É. Tem problema de joelho? É, eu senti. Tá, então a maioria dos atletas tem problema de joelho. Ei, Carlos. Tá jogando num sacrifício. Essa cara tava era... Mesmo assim, só na garra. Tava dormindo. E foi como eu disse, vocês procurando um empate em cima da equipe do União Bandeirantes, eu falei pro Berg. O protetor labial. Se puxar pra dentro, ela vai bater e vai fazer. Foi dito e feito. Você fez a leitura do jogo que eu tava pensando. É isso aí, estamos pra isso. Já segue a gente? Sigo. Primeira Liga? Sim. Segue o narrador aqui. Segue o comentarista? Sim. Não, ainda não, só. Berg do Brasil, @Berg do Brasil, tá bom? Lá segui vocês. Boa sorte aí no segundo tempo, segunda etapa de jogo, tá bom? Boa sorte pra você, que você faça mais gols e prevaleça aí mais em quadra. Apesar do joelho não tá colaborando, né? Isso. Valeu, Leandro. Bom retorno aí nas quadras. Valeu, obrigado. Boa sorte. É, Berg do Brasil. E agora, futebol, Daniel? De salão é bicho trucado.
ninguém marca quase nada. E o jogo é aí, pulidinho, vem cá. Chega aí, chega aí. Protetor labial aí, Daniel. Aqui. Cadê o batom? Não, na verdade não é batom. Os companheiros brincam, mas não é batom. Batom é brilho labial, protege os lábios. Por isso que eu tenho essa beleza assim. Brilho labial da Avon. Sabor tutti-frutti. Sabor tutti-frutti. Quando acabar disso, tu alisca, o Alisson alisca doido é que queima, né? Queima a seda, queima tudo, mas aqui... E o penteado, Daniel? Aqui não queima, aqui protege, tá bom? Ele não queima, ele se protege. Ei, professor, e o gramado aí, qual é o gel? Já aqui é o steel. O garotinho é muito... Cinco tonalidades, deixa mais fixo. Muito vaidoso, Daniel. Baixa só a cabeça um pouquinho pra galera ver o estilo. Assim, e tá formando o campo só site aqui, ó. É, né? Bem vaidoso, Daniel, bem vaidoso o garotinho. Tem que esperar, tem que ser vaidoso. Tá certo, tem que se cuidar, tem que se cuidar, tá certo. Professor, tem um remédio bom pra queda de cabelo, você quer saber? Remédio ou veneno? Remédio. Diga aí. Eu falo, Berg. Não. Vou falar em off. Deixa em segredo depois. Vou falar em off. Essa aqui é a resenha. A galera que vem apitar e faz a resenha com o grupo Lente Digital, né? Show de bola. Ei. Eles são verdadeiros feras. Dormindo ali, ó. Aí, ó. Ele já tá dormindo desde quando ele nasceu. Deixa eu retornar. Parabéns aí, professor. Essa aí é a resenha. Hein, Berg Brasil? Quem não cair na nossa resenha tá lascado, hein? Pois é. Daniel, um resumão do jogo aí. Resumão do jogo aí. Já finalizando, partindo da metade do primeiro tempo, primeira etapa, a equipe do União adiantou as suas linhas, dando ali o abafo ali na saída do Banfort, chegando ao terceiro, ao quarto gol, virado aí do União. Será que ele vai continuar com a mesma tática? Hoje, se tá dando certo, time que se ganha, time que não se mexe, ganha, né? Não se mexe. Então acho que ele não vai mexer na qualidade tática do time dele, não. Ele vai jogar em cima ali da Leandra, tomando a bola da Leandra. Porque a Leandra é que leva o time do Banfort todo pra cima. Ele conseguindo tomar essa bola, ele vai chegar com mais fácil a equipe do Banfort. Segundo o que a Leandra falou, ela vai voltar agora, né, Daniel? Já tá em quadra. E melhora, né, para a equipe do Banfort. Exatamente, toca aí a equipe do Banfort, buscando sempre a Leandra. Tira a marcação da ela e a bola chegou aqui. Olha aí, meu irmão, que categoria, hein? A bola só procura os velhos. Olha a Luana, autora de 3 gols, já passou no meio, chegando ao alargamento, passa também por ela, chega de frente. A Isa, olha a Luana de fora da área. A Luana quer buscar mais um golzinho aí, viu, Berg do Brasil? É, no piscar de olho ela levou 2 ali da equipe do Banfort, viu, Daniel? Fez exatamente. O toque ali, fez o trabalho com a atleta Aísa. Quase ela jogou para trás para a mesma, né? Para a Luana e chutou muito longe da raqueira ali. É, a Amélia prometeu voltar pro segundo tempo aí, mas acho que ela não volta não, viu, Berg do Brasil? Mesmo com gelo, Daniel, muito gelo, é quase que impossível, né? Exatamente. Chega ali no... A Rafaela chega fazendo aquele pezinho de trator dela, pegando tudo por baixo, pé forte. Como diz a galera, fez o rapa ali. Mas a posse de bola é da Ellen, da equipe do União Bandeirante. Voltando mais atrás para a goleira Thay. Luana. A Isa pediu a bola na frente, segue a Luana, achou a Isa. Defesa ou foi para fora? Não deu porque tinha gente aqui na minha frente. Mas eu acho que foi para fora o chute da Isa, viu? Foi para fora, Daniel. Passou raspando ali na trave do lado esquerdo da goleira Sara. Exatamente, vai a equipe do Banfort, tenta fazer a marcação, quase pegar no Carlos Lima, acordou. Pegar desprevenido essa bola aí, quebra o pescoço, hein, mano? Câmbio, terra. Aí vem a Isa, em velocidade, chega a marcação da Rafaela, olha a Luana. Aplicou ali de direita, mas a bola foi pra fora, levando perigo. É, Daniel. O jogo tá pegado, tá quente, tá eletrizante. Um jogo desse de muitos gols. Aí ela, a Leandra. Exatamente, a Leandra já levou a falta aí da Ellen, que chegou usando a mão, não pode usar. Marcou aí o professor Cacau com leite. Leandra tenta fazer o toque, a bola sai com a Ellen. Reposição de bola, a Leandra que ia procurar a Liliane. Procura a marcação da Jaqueline, ela que fez a altura dos 2 gols. Não consegue chegar a equipe do Banfort. Dominando o jogo aí, por enquanto, a equipe do União Bandeirantes, tanto no placar como na posição ofensiva dentro de quadra, Berg do Brasil. Não deixa a equipe do Banfort trabalhar.
Luana fez aquela velha chapelada, tentou ali a Liliane buscar a marcação, pegou a bola, botou para fora, é mais lateral. Ellen, bola para Thay. Segue o jogo, a marcação, a Liliane tentou tomar a bola, vem a marcação também dela que entrou, a camiseta número 4, a Luciana, pela equipe do União, já botou em quadra. A equipe do União, Daniel, ela iniciou o segundo tempo, segunda etapa, com a mesma postura, viu, Daniel? Exatamente, segurando e mostrando ofensividade, olha aí. Luciana tentou fazer a ligação para a Isa, voltou com a mesma ofensividade, Berg do Brasil, mas acho que eles estão tirando mais o pé. Estão tirando mais o pé um pouquinho, mas a equipe do Banfó tem um pouco mais de movimento, né? O movimento, eu não sei se é devido a Leandra estar em quadra. Exatamente. Bola pra dentro, o professor já deu mais reversão da Isa. Outra reversão a favor da equipe do Banfó, Rafaela. Autorizou o professor, botou na Sara. Goleiro da equipe do Banfó. Buscou a Leandra, domina a Leandra, sempre na sua perna direita, trabalhando do lado esquerdo. Partiu velocidade, quem é que chega? Ninguém, olha a bola, passou pela Isa. Se ela tivesse tocado, aberto na Liliane, a Liliane teria talvez lido a jogada e teria entrado o Berg do Brasil. É, com certeza. Era mais uma possibilidade de gol, né, Daniel? Da Leandra ali, se ela tivesse tocado essa bola. Exatamente. Segue o jogo, a bola pegou na Rafaela, saiu. É mais um lateral para a equipe do União Bandeirante com a Ellen. Já pediu. Pediu, mas não achou a Luciana. A bola vai passando. Olha a Leandra de frente para a Thay. Abre o marca passo com passo. A Thay faz excelente defesa no chute da Leandra. Segue a equipe do União Bandeirantes. A marcação da Luana. Levou a trombada da Rafaela. Caiu, não foi nada. Berg do Brasil. Que jogada essa da Leandra. E que defesaça da Thay, hein? A Leandra, ela demorou um pouco, tá? Demorou um pouco chutar. Ela preferiu levar mais um pouco pra frente. Olha aí, a equipe do Banfó, com licença. Não foi nada. Chega a Rafaela, chega a Thay também. Segura. Trombou a jogadora. Tá acidente sentindo de percurso. Tá sentindo a goleira Thay. E só um detalhe, Daniel, que a goleira Thay, ela ficou parada esperando os movimentos aí da Leandra, tá? Esperando a decisão da Leandra pra tomar uma atitude, né? Ela ficou parada ali no seu gol e fez ali uma defesaça ali, garantindo aí a vitória do União Bandeirante. Até o momento tá vencendo por 4-3, Daniel Furtado. Jogo bom. Jogo corrido, jogo aguerrido aqui dentro de quadra. As duas equipes têm que buscar a vitória porque estão com duas derrotas. Entendeu? Vem aí a equipe do Bandeirantes, domina com a Luana. Ela impede a jogada, volta mais atrás com a Thay. Vai se livrar da bola, bota a bola pra frente. A bola respingou ali na Luciana. Já entrou também a número 9, viu, a Letícia, pela equipe do União Bandeirante, perto do Brasil. Entrando aí a número 9, a Letícia, para tentar manter a mesma postura, né? Ela deu um pouco, pisou mais no freio, conforme você falou. Mas para tentar a mesma postura que foi finalizado o primeiro tempo. Exatamente, olha aí a lambidinha. Duas lambidinhas da Liliane. Vai passando na linha de fundo. Vai cruzar, ficou na marcação da Luana. Vem velocidade a Luana, já fez 3. Retoma de novo a Liliane. Buscou a marcação da Rafaela, se perdeu com a bola. A bola vai saindo, só protege a Luciana pela equipe do União Bandeirantes. O jogo amornou e a gente tem que pisar o pé no freio também, né, Berg do Brasil? É, com certeza. O jogo não tem mais aquela mesma intensidade do fim da primeira etapa, né, Daniel? Exatamente. Vai lá, Liliane. Chega o bote. Chega ela também. A Jaqueline, autora de 2 gols, perdeu. Claro. Era o terceiro dela na partida, Berg do Brasil. Ela apareceu ali como um elemento surpresa, né? Mas a goleira tá aí. Tava na bola já. Segue o jogo, Daniel. Segue o jogo com a Luciana. Recebeu a Luciana, de novo, repartindo em profundidade, olha a Luana! Gol! Do União Bandeirante! Uma jogada na diagonal da Luana! Ela cruza a bola, quem recebe? A Luciana no cruzamento da diagonal, vem a Luana e guarda a Berg do Brasil. Ela disse que ia fazer mais um. É, que virada de jogo, hein? Que visão de jogo foi essa? Que visão de jogo foi essa que encontrou ali a Luana
Luana ali. Encontrou ali a Luana sozinho para chutar a criança pro barbante, sacudindo, balançando, estremecendo. Agora tá 5 para a União, 3 para o Banfort, Daniel. É, o Banfort tá querendo chegar e não tá conseguindo. Rafaela domina. Domina com ela também a Liliane, buscando para dentro, para a direita. A bola fica na marcação da Luana. Vai em velocidade, a Letícia. Chega a marcação, que foi que houve ali, meu Deus do céu. Tentou se apoiar ali para não cair de pro na quadra. A Liliane foi correndo com a bola e sem querer atingiu ali a jogadora, a número 9, a Letícia, da equipe do União, Daniel. Exatamente. Mas já tá tudo ok, conferiu lá o jeitãozinho, né? É o pulidinho, é o engomadinho e o jeitãozinho ali. Garotinho! Olha a Rafa. Rafaela domina. Tá meio perdido. Recebe o acosto da Luciana, tirando espaço. Rafaela, Leandro faz o giro. Se deixar, ela vai bater. Chega de longe no chute da Jaqueline. A Leandra deveria ter batido na hora do segundo lance, hein, Berg do Brasil? Na hora do segundo lance, ela já teria que ter batido, não ter tocado para a Jaqueline, que a Jaqueline chutou meio que desequilibrada, né? Chutando muito longe aí da meta da goleira Thay. Lateral, Rafaela cobrou a bola, passa pela Leandra. Leandra não tá bem no jogo, parece que tá sentindo aí a sua contusão no joelho. Ela tá jogando, conforme ela falou, a Leandra, ela tá jogando no sacrifício, viu, Daniel? Exatamente. A Leandra não, é a Leandra. E justamente a Amélia foi que não voltou pro jogo. Recebe, entrou carne nova no jogo, a número 5, a Duarte, viu? Número 5. A Jaqueline tenta fazer, a Rafa também chega, não consegue. Jaqueline toma posse de bola. Rafaela entrou na diagonal, quem pega bater na Jaqueline. A bola ficou presa na marcação, vem União com ela, a Ellen. Chutou em cima da marcação da Liliane. Parece que pedido de tempo pra quem? Tempo aqui, ó. Então, se tem pedido de tempo, tem fuxico na área, Berg do Brasil. Vamos ouvir o que, é que o professor tá orientando. Mimi, no lugar da Lu, vai. Vem cá. Nós vamos trabalhar agora. Vamos trabalhar com o resultado e com a bola no pé. Certo? Isso se chama futsal de rotação. Beleza? Faz o 3-1 e começa a tocar. Essa toca, essa vem, essa abre, essa vem pela posição dessa. Essa toca pra cá, essa vai e vem pra cá. Toca, vai, vem pra cá. Isso se chama rotação e rodízio de bola. Beleza? Pra onde tocar, vai, roda a bola. Nós estamos ganhando de 2 gols de diferença. Trabalha a bola pra gente ganhar o jogo com calma e paciência. E olha o retorno da bola. A gente, cada um, marca uma. Beleza? Só depende de vocês. A vitória, como eu sempre falei, a vitória é do perseverante. É do lutador e do vencedor. Então vocês são. Boa sorte. Vamos lá. Não tá aí a instrução do professor? Pedindo a marcação, Berg. Marcar mais a cerrada, deixar as extremidades da quadra mais curtas pela equipe do Banfort. Porque eles estão vencendo por 2-0 e querem segurar o placar. Como é complicado segurar em cima de um time bom, onde tem meninas qualificadas também, que está chegando com perigo também a equipe do Banfort. Mas o professor orientou muito bem, disse que a vitória só depende do posicionamento delas em quadra e da capacidade delas. Primeira Liga de Futebol de Salão. Estamos ao vivo diretamente do ginásio UFC em Fortaleza, Ceará, Brasil. São precisamente 14 horas e 48 segundos, hein? 14 horas e 48 segundos, aliás, 48 minutos em Fortaleza, Ceará, Brasil. Bola arremessada na área, tira lá a marcação, a Jaqueline tira de cabeça. É lateral para a equipe do União Bandeirantes. Quem chega na bola, a Mimi, camiseta número 10. Mimi que vem jogando muito bem. Bola pra dentro, sobe de cabeça, sobe muito bem lá a Liliane pra tirar. Gabi já tentou, a bola já fica de novo. Na posse de bola do União Bandeirantes, olha o gol! Gol! Do União Bandeirantes! É o sexto gol da equipe, o primeiro da Duarte, que entrou agora no segundo tempo, Berg do Brasil. É, no toque ali, espetacular da Letícia. Ela tocou para a Duarte, encontrou a Duarte livre. A Duarte bateu.
mudando o placar, sacudindo, balançando, e o placar tá lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 para o União, 3 para o Banfor, Daniel. Exatamente, segue aí a equipe do União tentando mais um golzinho. Com ela que entrou também no segundo tempo, a Letícia, que passou, vem a Sara, tira, evita o primeiro gol, a bola fica na área, viva! Chega a marcação da Duda, a bola imprensada no chute da Duarte, vai pra fora, é mais um lateral. Letícia na cobrança. Bola na área, ela perdeu o arremesso, pede desculpa ali, Berg do Brasil, porque se não bater direito. É, a Letícia deu uma incendiada no jogo a mais, né, Daniel? A Letícia entrou com as baterias aí tudo carregada, tudo certinho. Deu outra vida no jogo, Daniel. Exatamente, lá vem a Leandra. Tentou passar a Leandra, ficou no bote. A Jaqueline fez a posse de bola, tentou fazer a armação do chute, passou longe. Não levou perigo nenhum. A goleira tá aí da equipe do União Bandeirante. Aí, Daniel, a Jaqueline, eu não sei se ela chutou ou quis dar um passe. Ela não fez nenhum nem o outro, Daniel. Chutou muito longe da goleirona aí, tá aí, da equipe do Bandeirante. É, siga nós no Instagram, arroba Grupo Lente Digital. Também vá lá no nosso site, que é www.grupolentedigital.com.br. E também vá, siga nós, gente, no nosso Facebook, Web Rádio Lente Digital. Só corrigindo aí, Grupo Lente Digital, que é o Facebook agora, ok? Tudo é grupo, velho. Tudo é grupo agora, Grupo Lente Digital. Olha aí, de graça nos pés da Letícia, a bola com muita força, a Sara vai fazer a reposição de novo, buscando a Gabi. A bola foi muito alta, não tinha nem como a Gabi alcançar essa bola. Lembrando aí que se o Banfor perder, é a terceira derrota do Banfor. Olha ela, camiseta número 10, a Mimi, tentou passar, ela é muito leve, segura a bola na direita. Vai fazer a marcação, voltou para trás, para Duarte, meteu, olha a Mimi de longe, o professor Vaz, extremidade, e a goleira Sara faz a defesa. O professor do União Bandeirante vai à loucura aqui no banco de reserva. Sara faz a reposição, Leandro domina, partiu de velocidade do corredor, chega o bote por baixo da Iane. Lateral, Leandra na bola pela equipe do Banfor. Tentou a Gabi, subiu, não deu nada. Fica com a Duarte. Ah, número 10 vem, era a Mimi. Chuta em cima da Sara que faz a defesa. Olha a Gabi, a Leandra, passe errado novamente. E doida. Vem pra frente a equipe do União Bandeirantes. Cruzando pra lá, pra Caianê. Chama a torcida. A torcida vem junto. Pelo drible lá e cai aquela costuradinha perto do Brasil. Berg, é, Daniel, que jogo é esse, hein? Rapaz. Que jogo é esse? Eletrizante, Daniel, apesar da vantagem aí do União Bandeirantes, já começaram já a brincar com a bola, né, Daniel? A 7 do União Bandeirante é a Kailane. O professor querendo saber quem é a capitã, que a Kailane saiu, que era a capitã. Viu aí, Berg do Brasil, como é que é? É outro jogo, Daniel Furtado. Disciplina aí. Pra receber o cartão tem que levantar, viu? Não pode receber cartão sentado. É. Falta de disciplina. Mas tá aí, tá nem aí a equipe do cabeceando. Olha a Letícia, que jogada da Letícia de frente pra Sara. Sobra de novo pra Mimi. Perdeu o bote. Botou a bola pra fora. Fica no chão. A Letícia. Tá sobrando sentindo no jogo, né, Daniel? União Bandeirante. Exatamente. Tá sobrando no jogo. Tá sentindo ali a Letícia, camiseta de número 9. Tá ao solo ali. Vai ser substituída. Exatamente. Vai ser substituída. Ah, tá. Então a outra goleira que entrou lá é a Lívia. Lívia, camiseta número 12, tá jogando no lugar da Thay. Qual é a Lívia, é isso? Ah, o dedo dela. O dedo. Na mão ali, encostou na quadra. Aquela. Eu, como já joguei no gol, esse meu dedo aqui veio parar bem aqui no. No pulso. Aqui dói, mas imagina. Hã? Isso quando. Mas. Lesionou normal, né? Serve fita.
Calça preta. É, tá sentindo ali a... Por enquanto, atleta. Parado. Tá sentindo ali a goleira, aliás, tá sentindo ali a atleta da, não, do União. Tá sentindo muito, ela caiu de mau jeito em cima da mão. Deslocou ali o um dedo da mão dela. Vai lá. Tá sendo atendido ali pelo professor. Tá sendo atendida, espero que não seja uma coisa ali, mais grave, ali é né? Só um acidente de percurso, Berg do Brasil. Você joga futebol? O de salão não é diferente, né, Daniel? De salão você fica ali exposto ali, choque com outro atleta, queda, enfim. Mexe no cabelo, enfim. Rapaz, não, mano. Grupo Lente Digital de Comunicação, a diferença quem faz é você. Vem do Brasil. Primeira liga de futebol de salão, pois não, Daniel? Apoia o esporte cearense, viu? Oi? Apoia o esporte cearense com respeito. É. Trazendo a UNEF pra dentro, porque aqui é Brasil. E se tem Brasil, tem atos. Se tem atos, tem gentileza na primeira liga, porque racismo não é mal entendido, é crime. Denuncie. Tudo em brindes e fardamentos. Também eu falo de ACFES, Associação Cearense das Federações Esportiva. Juntos, Daniel. Todos iguais. Não, juntos não, somos todos iguais. Lute contra todos que dizem que você não pode. Vai, Josimar. Intercolegial do Ceará. UNEF. Visite o nosso Instagram. Qual é o nosso Instagram, Berg do Brasil? @ Primeira Liga Ceará. Ponto. Não, ponto CE, mano. Pronto CE. Pronto não. Você vai e você vai encontrar lá. Não é pronto, não é ponto. Ponto. É. Vai compartilhando e vai comentando sem moderação. O jogo foi parado com quantos minutos? 7:52, segundo tempo, segunda etapa de jogo. 6 para a equipe do União Bandeirantes, 3 para o Banfort. Reposição de bola para a equipe do Banfort, que está perdendo o jogo. Para você que se liga e curte, vai curtindo e compartilhando. Para aos minutos, quantos minutos? Quase 8 minutos de bola rolando, hein? Exatamente, olha a Leandra tentando fazer a ligação, sempre buscando lá a Jacqueline. Pela equipe do Banfort, chega a Rafa, Farro Blind. Vem de novo a Rafa, a Leandra, tira. Não quer saber de brincadeira, a Yane. Bota a bola para fora, é mais um lateral para a equipe do Banfort na cobrança, a Rafaela. Tem bola no alto, subiu, ficou com a goleirona Lívia. Vem a equipe do União Bandeirantes, correndo na diagonal. Buscou ela, camiseta, craque número 10, aí é meio, olha o chute de longe. Defesa da Sara, no chute da Duarte, que já fez um. Olha a Leandra, tentou a marcação, não conseguiu, a Yane já toma, a Leandra vem, é um bate-rebate, a bola bateu por último na Leandra, sai apenas lateral para a equipe do União Bandeirantes, Berg do Brasil. É lateral, ela que não tem pressa nenhuma, tá vencendo o jogo, vencendo a partida, segue o jogo. Segue o jogo, vem a Duarte, na marcação dela a Liliane, faz a proteção, o professor disse que houve aquele velho puxão pelas costas, então se tem puxão é o que, Berg do Brasil? Falta, Daniel. Vai ser batida ali a lateral. Não, é falta mesmo. Oh, foi falta mesmo, né? Foi falta. Olha a Leandra dominando dois tempos. Na marcação dela tem a Yane. Marcação ferrada. Passa, domina. Quem domina lá é ela que já manda a bola pra frente. A Daiane, Rafaela. Mais atrás, Liliane. Vai arriscar de longe? Não. Chuta na marcação a Daiane. É mais um escanteio aí para a equipe do Banfort, que está tentando de todas as formas encostar no placar e tentar virar o jogo. É, tentar diminuir ali o prejuízo, né, Daniel? Diferença aí de 3 gols. Não é impossível, né? Mas é muito difícil, viu, Daniel? Essa Exatamente. Forte equipe aí do União Bandeirante. Não é fácil não, hein? Exatamente. Aí vem a equipe do União Bandeirante com ela sozinha. Sai a Sara no chute da Luane. Vem de novo. A número 10, a Mimi.
no bote, de frente com a goleira Sara, puxou pro meio, chega a marcação da Liliane, fica com a bola, dá o chuveirinho, bota a bola pra frente, lá o Anne, faz o encostão, a Leandra consegue tomar, o professor diz que a bola saiu. Lateral para a equipe do União Bandeirante, Berg do Brasil. É, apesar do esforço ali da Leandra, né? Apenas arremesso lateral. A Leandra que tá jogando aí num sacrifício, Daniel Furtado. Exatamente. A Mimi. Sempre buscando a velocidade da Lauane. Cobrança de lateral para a União Bandeirantes. É da Iane. Olha a Sara, saiu, soltou a bola em dois tempos. Tenta recuperar a Leandra na marcação. Chega junto dela, Duarte, já toma a bola. Iane. Olha a marcação, a Duarte. Faz o que pode, se joga na frente da bola, a Mimi, a bola passa em velocidade e apenas reposição para a equipe do Banfor. Por enquanto, a equipe ganhando. Olha aí a precipitação, a Iane. Vem a Leandro no bote, a Iane passa na linha de fundo, vem a Sara, farra a bandejinha, isso de do golaço! Daiane, a bola foi pra fora, mas o lance foi bonito, Berg do Brasil. Bonito ali pela esquerda, né, Daniel? Saiu levando todo mundo, fazendo ali fila. Só faltou ali a finalização final ali, com um golzinho, né? Chutou pra fora, portanto aí apenas reposição de bola para o Banforte. Exatamente, Berg do Brasil, com a goleira Sara. Bola passa de longe, ficando lá com a Iane. Jogando agora de fixo atrás. Duarte perdeu a posição da bola. Vai a Lidiane. Chega o bote, a marcação da Iane. O professor pegou apenas lateral para a equipe do Banfor. Lateral, quem vai cobrar o lateral? A Rafaela. A Rafa. Bola para dentro. Dominou a Liliane. Chega lá o bote dela, a grandalhona Iane. Fica com ela. A bola tá no chão. A Rafa chega também para perturbar. Fala, Berg do Brasil. Apenas arremesso lateral para a equipe do Banforte, que sobrou ali para a Daiane. Não entendeu a Jaqueline, é apenas arremesso lateral para a equipe do União Bandeirante. Sai jogando com a Iane. Voltou ali para a goleirona. A goleira aqui não é mais a Thay, né? É a Lívia, não é isso, Daniel? Exatamente. Berg do Brasil, mandar um abraço aí para o treinador da seleção brasileira, Anderson Valério, não é isso? Ligadinho aí na transmissão do Grupo Lente Digital, assistindo aí a primeira Liga de Futebol de Salão, diretamente de Fortaleza, Ceará. Olha o chute! No chute da Rafaela, a defesa da goleira Lívia, cedendo aí mais um escanteio para a equipe do Banfor. Rafaela se posiciona, chega a goleira Lívia, tira, cedendo lateral. A equipe do Banfor quer aproximar no placar, perdendo por dois gols de diferença, Berg do Brasil. Será que chega? Nada é possível, Daniel. Agora há pouco, no lance anterior, a... Segue o jogo, Daniel. Vem aí a Liliane, faz o toque. Toque esperto pra Jaqueline, ela já fez dois pela equipe do Banfor. É desarmada pela Lauane. Lili, camiseta número 10. Pra mim, uma das craques do jogo. Toca do outro lado, quem recebe? A Iane, a bola fica com a Sara, goleirona do Banfor. Reposição, os bancos de reserva, uma loucura. Rafaela pelo Banfor, de longe chega a Liliane. Na saída da goleira, Lívia. Houve o choque, o professor pegou ali uma irregularidade. Vamos ver o que foi que o professor marcou, Berg do Brasil. É, Daniel, a impressão que eu tive daqui é que a goleira Lívia, ela foi ao encontro da atleta aí, da equipe do Banfor. Vamos ver o que sinalizou a arbitragem, né? É, e pelo posicionamento ali, eu acho que ela foi fora da área, viu, Berg do Brasil? Perfeitamente, Daniel. Só um detalhe, Daniel, a Letícia ali fez ali um improviso ali, enfaixou ali a mão direita, né, com fita... Isolante, Daniel. Ali, galera, ó, no detalhe aqui, ali, viu? Galera que fala mesmo. É. Fala a verdade. Fez mesmo ali um improviso ali, viu? Que por enquanto tá bem. Tá bem. Vai amarelar. Amarelou lá para a goleira Lívia. Foi fora da área, Daniel. Exatamente. Pedido técnico. De tempo técnico aí para a equipe do Banfó. Eu vou de novo aqui dar uma de garoto de vila. Vou ver se eu alcanço. Thank you.
Dá pra ir mais, não, ali, ó. Libera aí, vai. Não, não, aqui é o meu. Não, macho dele aí, é. Não vai ser travão. Se não der pra bater, já tá voltando. É, Berk do Brasil, para quem deu para escutar, escutou legal, mas eu vou explicar aqui mais ou menos o que foi que o professor pediu. O professor pediu mais marcação em cima da equipe do União Bandeirantes, principalmente do pessoal que está correndo no corredor, ou seja, nas alas. E pediu para sair em velocidade, sempre partindo do fixo a primeira bola lançada. Foi isso que eu entendi. É, Daniel, quase 13 minutos de bola rolando. É, segundo tempo, segunda etapa. Tá aí aberto ainda, né, Daniel? Exatamente. Cobrança de falta para a equipe do Banfort. Liliane na bola, vai autorizar o professor Cacau. Autorizou a bola em dois lances para Rafael. O chute pegou muito embaixo, a bola viajou. É reposição de bola para a goleira Lívia, que levou cartão amarelo na jogada, viu? Perfeitamente, já ia já lembrar, Daniel. Levou o amarelo ali naquela saída ali. Eu não sei se imprudente ou então providencial. Exatamente, Letícia. Tocou para Mimi. Letícia novamente quase chega na bola. Chega lá. A Liliane tira o doce da boca da Letícia. Cedendo aí mais um escanteio para a equipe do União Bandeirante. Tenta na bola. Craque. Para mim, craque. Número 10, a Mimi. Apesar de não ter feito a diferença, quem fez a diferença foi a Luana. Mas a Mimi é craque. Olha de cabeça. Quem subiu foi a Lawane pela equipe do União Bandeirantes, sozinha. A goleira Sara só conferiu e já faz a reposição de bola para a Rafaela. Jaqueline, autora de dois gols da equipe do Banfort. Daniel. Fala, Berg. Só para você ver o nível, né, dessa competição. A equipe do Banfort é a terceira que está perdendo, né, Daniel? Terceira partida, não é isso? Isso. Para você ver, a Banfort é uma grande equipe, né? Perdendo aí a terceira partida. Olha a qualidade, né, dessa competição, né? Exatamente, Berk do Brasil. Altíssimo. Altíssimo o nível de competição. É, siga a gente aí nas redes sociais, pelo Facebook Grupo Lente Digital e também pelo... Olha a chance de gol branco do Banfort. Batida, Lívia, para fazer a defesa. Lívia saiu muito bem ali na bola, se machucou no chute da Liliane. O Banfort chegou aí com perigo. A goleira já se levantou, o professor Cacau segurou ali a mãozinha. Quando segura a mãozinha aqui, faz aquela mãozinha de Sulvino, como diz o nordestino. Segurou a mãozinha, Daniel? É, segurou a mãozinha ali de Sulvino. É parado o tempo. Não é segurando o peito, não, né? Não. É mãozinha de Sulvino mesmo. Lateral cobrado pela Liliane, subiu a goleira Lívia já arma o contra-ataque, a equipe do União Bandeirantes, velocidade. A bola vem no corredor, fica com a goleira Sara. Bola ao chão, o professor assinalou aqui o árbitro, mas tinha o banco de reserva, não deu para ele ver direitinho, ele se enganou, pensou que a bola tinha saído, o Berk do Brasil. Isso acontece. Mas, corrigido, tá tudo certo, segue o jogo. Jaqueline já perdeu a posse de bola para a Iane. Em velocidade, do outro lado pede a Lawane, que já recebe. Vem trabalhando, recebe ela de novo, a Iane. Passando do outro lado da grandalhona, Letícia. Iane, pela equipe do União Bandeirantes. Rafaela Costa não consegue nada, Iane passa na bandejinha por dentro, olha o chute. Defesa da Sara. Chega a Jaqueline, bota a moral na casa, tenta fechar a casinha, ó. A bola já fica com a Daiane. Rafaela domina pela equipe do Banfort. Já perde a Lawane. O cruzamento para ela, para Letícia. Olha o bote! Gol! Pegou não! Grupo Lente Digital de Comunicação, a diferença, quem faz é você. Tem lá um atleta da União Bandeirante ao solo.
O chucalho, o chucalho, o chucalho. O narrador balança a cabeça. Rapaz, do meu ângulo aqui, eu vi que foi gol, ó. Fiquei tão satisfeito com a bola entrando que gritei gol. Entendeu? Do meu ângulo aqui, perfeitamente que foi gol, mas a galera me corrigiu aqui. Tanto a galera da arbitragem como dos comentários, cinegrafista, o time do União Bandeirantes, todo mundo corrigindo o narrador. Mas eu fui completamente enganado, viu, Josimar? Acontece, né? Exatamente. Olha, saiu aí com dores aí a Lauane, a camiseta de número 2. Exatamente. E entrou aí, vai entrar. Já entrou. Já entrou já. Entrou ela de novo, a Luana. Camiseta número 15. Ela que fez 4 gols na partida. Portanto, segue União Bandeirantes 6. Banfort 3. Jaqueline na bola, cobrança de falta. Ficou com o número 10, a Mimi, pela equipe do União. Tocou, achou a Luana. Ela vai pra dentro buscando o segundo gol. Defesa lá da Jaqueline, tira com os pés, Berg do Brasil. É, quase aí o quinto gol da Luana. Ela que puxou pra direita, chutou, mas a Sara tava atenta. Luana recebe a bola, trabalha na sua perninha veloz. Mais atrás, Ianei, Luana novamente no corredor. Tocou pra ela, pra Mimi, partindo em velocidade. Tá na linha de fundo, toca no meio, chega a goleira, Sara, o gol contra. Berg do Brasil, da Jaqueline. Ela não teve a leitura de jogo aí, juntamente com a goleirona Sara, né? Ela empurrou a criança aí pro seu próprio patrimônio, Daniel Furtado, sacudindo, balançando. Foi, levou um azar. Estremecendo. Levou um azar enorme aí. É, fazendo gol contra aí, o sétimo gol da equipe do União Bandeirantes. 7-3 agora, Daniel. Exatamente, esse 7 me lembra coisas ruins. Ai, meu Deus do céu. Pra você que se liga e curte o Grupo Lente Digital de Comunicação, esta é a primeira liga de futebol de salão diretamente de Fortaleza, no Ceará, para o Brasil, através do Grupo Lente Digital. Olha a Jaqueline tentando se redimir, buscando a Leandra. A bola fica na marcação da equipe do União. União Bandeirante que joga de verde. Olha a pedalada da Iane. Segura na marcação, botou pra Mimi. Mimi puxou pra dentro, chega o bote da Liliane. Cedendo lateral para a equipe do União Bandeirantes, que joga de verde e o Manfort joga de branco. A Yane vai fazer a cobrança, chegou a Luana. Tentou receber a Luana, ainda vai para a marcação em cima da Sara. Se ela passar, um golaço. Golaço! Gol! Do União Bandeirantes! Luana faz o quinto dela, o oitavo da partida, Berg do Brasil! É, que golaço aí da Luana, ampliando ainda mais o placar! 8, isso mesmo, 8-3 em cima do Banfort, vai vencendo o União Bandeirante, Daniel Furtado. Você destacando aí a melhor da partida, Daniel. Luana é o nome dela. Eu vou até perguntar, ainda não acabou, mas quem está sendo a melhor da partida, Berg, o Josimar Alves? Camisa 15 aí. A Luana. A Luana. Seu voto, Berg do Brasil. É a Luana também. Lembrando, Luana, que temos menos de 2 minutos para o término da partida. Exatamente. Meu voto também aí vai ficar com a Luana. Já eleita aqui pela equipe, pelo desempenho, 5 gols na partida. Saiu a Letícia para a entrada de a número 11, Ellen. Exatamente. Tá sentindo ali a goleira Sara, da equipe do Banfort. Tá torcendo, aliás, ela tá sentindo ali. Falta de ar, o jogo puxado. Jogo forte, jogo exprimido. Berg do Brasil, ninguém queria perder e todo mundo queria ganhar, mas só um hoje vai sair Highlander. É, só um hoje vai sair com um sorriso estampado no rosto, Daniel Furtado. Uma vitória maiúscula da equipe do União Bandeirante em cima da equipe do Banfort, Daniel Furtado. Exatamente. Parabenizar aí as meninas que estão fazendo uma belíssima partida. Teve 2 jogos femininos e os 2 jogos
Foi assim de uma grandiosidade, um espetáculo enorme, uma qualidade técnica perfeita, Berg do Brasil. Parabenizar também a toda a arbitragem, né? Pela essa partida, né? Apitando muito bem em cima do lance, sem nenhum lance polêmico. Vá compartilhando e vá comentando. Estamos chegando ao finalzinho do jogo, finalzinho do segundo tempo. Vai vencendo a equipe do União Bandeirante. Jogo paralisado. Para ser atendida ali a goleira Sara, da equipe do Banfó. Goleira Sara ali que está sentindo, está sentada ali, ao solo ali, ao lado ali da trave, sendo atendida ali. É. Seja nosso parceiro no Grupo Lente Digital de Comunicação, divulgando sua marca, vendendo seu produto. Anuncie conosco. Quem divulga sai na frente. Racismo não é um mal entendido e é crime. Denuncie, hein? É. Primeira Liga de Futebol de Salão. Somos todos iguais. É isso mesmo, Josimar Alves. Boiô. Fala, Berg do Brasil. Boiô. Boiô. Não, eu tava acompanhando aqui a goleira aí do Bonfó. Ela passou mal ali. Provavelmente por ter vindo pro jogo sem se alimentar, né, Daniel? Bem observado aí pelo Josimar Alves, viu? Procede, viu? Pode ser sim, viu, Josimar? Pode ser. É porque se você vem e... Na realidade, foi pedido almoço, só que houve um imprevisto na entrega, a entrega atrasou e quando chegou já era na hora delas jogar, entendeu? Elas estão jogando aí no sacrifício, né, Daniel? Exatamente, mas que Deus a proteja dentro de campo, que dê tudo bem pra elas. Um jogo muito intenso, muito elétrico, né, Daniel? Exatamente. Olha aqui quanto tempo falta com a mesa. Falta 2 minutinhos pra você... Grupo Lente Digital de Comunicação, a diferença, quem faz é você! E já está valendo, hein? Tá tudo bem com a goleira ali, a Sara? Tudo ok, tudo certinho? Vamos pro jogo! Vamos pro jogo! Luana, artilheira da partida, já toma aí a Jaqueline, parte velocidade, tocou pra Leandra, se ela puxar pro meio, ela abre! De frente para a goleirona saiu já fechando a meta, já deu bote. Leandra é firme no seu pé, tentando buscar a Jaqueline, a bola ficou mais atrás com ela. A velocista, a Mimi, vai passando a Luana em velocidade para Sara tentar fazer a defesa. Ela quer o escanteio, mas não houve. Liliane pela equipe do Banfó, já entregou. Vem a equipe de novo, ela, Luane. Estão transando ali a bola de um lado para o outro, brincando, já estão com o resultado feito. Não quero mais também, talvez, Berg do Brasil puxar da outra equipe, porque vendo as condições físicas da equipe do Banfó. Olha, subiu de cabeça. Quem subiu foi a Luana novamente. Quase aí o nono gol, Daniel. Exatamente, escanteio. Aí vai pra bola pela equipe do União Bandeirante, é a Iane. Bola no ar, quem subiu já perdeu. Reposição de bola para a goleira da equipe do Banfó. Levantou os pés, não pode levantar os pés da cobrança de lateral. Vai já terminar e a partida já tem definida quem é a sua jogadora. O seu destaque. Bola pra frente, ela aí mesmo, a Luana, que pegou na bola. Vem velocidade, buscando pro meio, já levou o bote. Leandra recuperou, 3-1, recebeu a Rafaela. Olha a Leandra, toca essa bola pra Leandra, Rafaela. Rola essa bola como um bebê rola, hein, Berg do Brasil? Se a Rafaela toca aí para a Leandra, teria sido golzinho, né, Daniel? E no momento que termina. Exatamente no momento que termina. Vamos aí para a entrega da melhor da partida para você que se liga e curte o Grupo Lente Digital de como é a Luana. Luana, número 15. Leandra. A Leandra, número 15. Luana. Oh, a Luana, número 15. É. Luana! Vitória maiúscula aí da equipe do União Bandeirantes. 8. Isso mesmo. 8-3 em cima do Banfó, Daniel Furtado, nessa tarde do domingo. Estou aqui com o troféu e uma garrafinha aqui para entregar a melhor
eleita melhor na partida. Por favor, aqui é o centro, Luana. Então, 5 gols, o destaque da partida. Opa! Sem mimimi, mamamá, vou entregando aqui a garrafinha pra você e o troféu aí de destaque da partida. Gostou? Amei, adorei. Tirei os caras, porque a fumaça tava ruim demais. Né? Mas quando faz, faz logo de 5 logo. Gol, hein? 5 gols, né? Pra gente seguir esse campeonato e tentar arrastar, né? Esses 5 gols aí e essa vitória aí maiúscula, dedica alguém que tá em casa? Sim, a minha avó, que eu falei pra ela que ia fazer um gol pra ela. E aos meus amigos e ao time também, né? E agradecer a Deus por essa partida maravilhosa do nosso time. E é isso. Valeu. Vai pra foto oficial ali, a foto oficial. Vai lá pra foto oficial. Ali, a foto oficial, lá, a foto oficial. Show! Berg do Brasil. Obrigado, Ana. Vamos dar a última forma. Última? Última forma, pode encerrar aí você, fica à vontade. É, vamos encerrando por aqui mais um trabalho esportivo no Grupo Lente Digital de Comunicação. Até a próxima, se Deus quiser. E não deixe de compartilhar e comentar e acompanhar a gente, né? O nosso trabalho, tá bom? Grupo Lente Digital de Comunicação. A diferença quem faz é você no Futsal 2022. Hey.